E mantém a altura sempre, mantém a altura até hoje um pouco de cidade cheia. Aí não é campo daí, é Yangshoda, né? Não é campo daí. Mantenha a altura, não é campo daí. Yangshoda mantém a altura, cheia, fechar, tá? E esconder. Cheio. Go. Go. Cheio. Aqui. Volta, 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 volta. Aí, lambaré, lambaré. Aí, continuando pra trás. Yoram, ali é o quê? Yoram, ali é o quê? Cuidado com o mão. Cuidado. Para aparecer aqui, ó. Um, levantar. Fazer isso, tá? Kamae. Cruza, como se fosse fazer jiu-jitsu o quê? Tá? Na verdade, levantar e faz esse pé. Abra, tem que cruzar. Aí, yora, aí o quê? Esquerda, kamae, yora, aí o quê? Direito, eiji. Já está na posição? Já está na posição? Não faça, tá? O que inteiro mal acha de o quê? Não faça o que inteiro mal acha de o quê? Aí o quê? Aqui o texto, aqui o texto, malacha, malacha, vamos malacha aqui. Aqui o texto, um, tá igual, mas isso é, isso é. O ombro, a asa, fechar. Aí, vinte, isso, ni, e aí. Onde dá para aí? São, che, não importa, tá, os graus do Niku, ou 90 graus, ou 180, ou 360 graus, tá? Costume girar em cima do calcanhar, tá, do calcanhar, tá? Um leve afrouxamento nos pés, gruda o calcanhar, e afrouxamento vai levantar o pé, cuidado, isso é erro. Aí, e sal. Você da região do grupo, você tem, com a minha, che, uma, go, outro, não queira girar direto, não esquece, traz o centro de gravidade, leva o centro de gravidade em cima do calcânio, dá para fazer o giro, ite, isso, direciona o quadril, direciona a cintura. Não andem, estou aqui, ó, com a perna aberta. Tá? Direciona. Direciona. Aí, calma. Direciona, depois o cintura gira. Não andem com a perna aberta, não. Né? Ite. São igual. Che. Tira esse pescoço, fica estendendo aqui. Ou, para estar limpo. A não ser que tenha algum cara, não tenha chorado, não tenha algum cara direto, chutou o quê? Não, calma aí. Aí, e a mente. E a peito, e, ne, são, che, go, jo, si, ha, tio, jiu, e a mente. Aí, que vem. Tenha chorado, 80% de atenção no cintura abaixo. 80% de atenção. O objetivo do treino hoje, agora, é cintura abaixo. E oi? E a chora. E a chora! Calma aí. Dole! Now,
Yahweh e a sua vida. Aí. Cuidado, você sempre. É cuidar não. É... treine essa cerimônia do início do Qatar. Treine, continua treinando. Tá? Não é só quem seja sério, né? Essa cerimônia final do Qatar, tem que ter a ordem direita, esquerda, esquerda, direita e tal. Aí, mais uma vez. E oi? Tenham chorado. Calma aí. Preocupem, tá? Com os membros superiores agora. Ou seja, cintura para cima. Cintura para cima, tá? É, o movimento é direto, mas a sua mente fraciona, tá? Fraciona a técnica. Tipo, de namorar. Eu sei que é assim, tá? Desculpa, eu não falo assim. Fraciona. Eu não posso levantar o ombro, eu tenho que preparar o vento, eu tenho que esperar a cintura, e finalizar, e assim. Fraciona, antes do comando, tá? Fraciona a técnica. Não vai já, aqui é que não vai. Eu sei que não vai, mas o é, início, meio e fim. Tá? Tá. Como tem que chegar até lá? Aí, eu vou aí. E ti! Isso. Esse tempo do que eu dou para um, para o outro, é esse mesmo, tá? Você mentaliza, isso é esse aqui, bom, treinamento. Cuidado com a coete. Sam! Xi! No! Cintura pra cima, hein? Cuidado com essa mecânica, o movimento. I! Sam! Xi! No! Aê! Olha a barra do estabilizador, o glúteo. Isso! O lado de pé do tornozelo. Na programação. Rápida. Xi! Shit.
Shichi. Como cruzar a distância dos pés? Como cruzar é diferente de distância dos pés. Distância de calcanhar. Como cruzar ele é diferente, tá? Diferente do que vai dar o tempo. Nesse caso, calcanhar do pé esquerdo entra, chutou o quê? Com a esquerda. Shichi. Isso. Aonde está, igual a alguns que ataque, não lembro, bastante de uma saída. Tá? A pressão vai ser, aspira, gira, transforma em curto. Não fica carregando. Tá pronto? Tá aqui, vira. Aí, isso. Aí, ATM, sem curiosidade, X. Volta. Mas, de novo, caquejo bico. Preocupe com a parte de cintura para baixo. Segura a cabeça do pique. E a cintura em relação, tá? Em relação ao shoulder é zênico. Zênico. Cintura de frente. Aí, com velocidade, chutou o quê? Cheio. Em cima de posição, com velocidade, cintura é hammy. Sempre hammy. Não existe base com velocidade que é com hammy. Zênico. Não tem. Com velocidade, tá? 100% de cintura é hammy. Mais que você força é hammy. Tá? Você pode, se na base, forçar uma rotação de cintura. Então, dentro de cintura, força. Mas a quadril tem hammy, desculpa. Aí, transforma em Kiyako hammy, ADM, cheio. Se não tiver essa manobra, esse controle de tornozelo, a base vai ficar muito grande com as técnicas. Cuidado. Aí, tem que ter uma base estabilizada, confiante, uma base bom para locomover. Não é uma base para finalizar, mas é luta e já continua. Aí, aquele zumbi, Ichi. Ok. Essa mesma confiança do Kibadachi, I, como o Kibadachi, ele mesmo confiante, estabilidade, e Kiyako Haki, I, Tate. Esse Tate é para os Tata intermediários da lá. De Juxô também tem. Jimê. Isso! Tira! Tem que ir. E! Rami! Tchau! Tchau! Ok. Aí, continua. Isso! Capeza aqui. Capeza aqui. Gancho. E! Chutou o pé. Ou se dá de jeito. Aí, tchau! Tchau! Chutou. Ok. Isso. É. A parte interna do procura isso na linha média, que a hambre, que a força é a parte do que é a vida, é a faixa média, a mesma coisa, com a busca da linha média. Aí, esse! E! Tcham! Esse! E! Tcham! Ótimo! Yame! Ok! Aí, senta, os pés para atrás, cuidado para não machucar o joelho. Aí, senta, ok. Aí, fica, bumbum vindo para trás, isso, pronto. Massa, massa, aí pode abaixar um pouquinho. Salto, shift, go, go, shift, hat, go, go, hit, hit, salto, shift, go, go. Chichi, hachi, go, go. Aí, mantemos o outro pé. Ichi, ni, san, shi, go, lo, chichi, hachi, kiu, jiu, yame. Aí, de pé. E precisamos estudar assim, né? Como é que é a posição, como é que é a base, como é que é a técnica de braço, como é que é a técnica de uso, que é deslocamento, como é que é chute, chute. Mas não adianta se não saber preparar o corpo para os movimentos. Tá? 70% do professor sabe que o exercício é específico para cada dor. Alguns movimentos de exercício não é nem benéfico, é maléfico, mas com cuidado temos que treinar para usar melhor. Outra vez, o objetivo agora é de arrumar.
De novo. Cuidado com essas partes de ombro, tá? A peso do bico tem que ser rente, tá? Saia de braço, a peso do bico. Chuda aqui a frente, chuda aqui a frente, dá onde está, não abaixa, tá? Dá onde está, chuta o pé, funciona. Vai, vamos lá. Mas o objetivo hoje é, o tema é a mica, a força da cintura. Vai, que barate, amaré. Ok, todos com a cabeça aqui para a esquerda, né? Isso. Aí, vamos lá, já chutou o pé para cá. Direito chutou o pé. Pige. Está dentro de. Ok, agora fazer o quimê, compreendendo a mecânica cintura. O braço é importante? É, mas o objetivo hoje é a cintura. Aí, a cabeça aqui. Sente de frente. Vamos ver. Abraço as duas pernas.
relaxa o lombar, relaxa o pescoço, deixando o rotador do peito. E são xê, go, lo, xê, hach, giu, giu, itch, ni. Solta, minha fica. Kibadachi, em relação à direção que vocês estão, sempre é zenmi, ou shomenmi, sempre frente. O kibadachi. Tá? Se eu vou de frente para cá, cintura está em zenmi. Se eu vou para cá, zenmi. Tá? Kokutsudachi, em relação à direção, sempre é hanmi. Mais que você torce é hanmi. Tá? É, não faz isso. É, alguns pessoas colocam alguns. Olha, mostra a cintura é, que absorve é, em relação à base. O culto só contar a base. Aí, ele nunca faz o que é hanmi em pouco. Não. A cintura sempre é hanmi. Tá? No pouco. Agora, em cima dos inputs, do pé paralelo, aí a nossa cintura, o quadril, a nossa cintura, é permite ficar zen, hami, porque é hami, base em quantidade, sim, tá? Vou ter que treinar isso em cima do zen, hami, que é hami. E todos os tratados Shotokan, tá? A partir da Basailai, tem muita essa transferência. Zeni, Kiyakuhani, Hami. Aí, subiu. Cintura de novo. Ichi, Ni, San, Shi. Contrário. Ichi, Ni, San, Shi. Eia, Nina. Aí, vamos subir. Ichi. Eia, Nina. Eia, Nina. Calma aí. Segundo kata. Preocupe cintura para baixo. Centro de gravidade, posição e ângulo dos pés. Ichi, como funcionante, hammi. Ani, kensui, hammi. São, kensui, hammi. Ichi, hammi. Ni, hammi. Eu posso fazer, força tem, eu posso dizer assim, força tem mi, força tem mi. Posso ter segura, mas não que a cura. I, Ami. Aí, Yogogê, Urake, Shichi, Hachi, Ami. Isso. Base Ami no final. Transfere, Kawarumi e Ami. É, começa a virar assim, ó. É pessoal, pronto, não valeu. Então, quando começa a entrar, já está em Kawarumi. Aí, Ami. Aí, não é muito chato, não. Ichi, hanmi. Ni, hanmi. Agora, zenmi. I, zenmi, né? É, se Deus quiseria, eu vou dar para frente. Né? Igual ao moto, igual ao esquema, não dá para assim, zenmi. Aí, hanmi, ichi. Ni, hanmi. San, hanmi. Shi, hanmi. Ok? Agora entra Kyaku, hanmi. Não esquece que aquele jogo do calcanhar que falei. Agora você tem que aplicar. O calcanhar da direita, ela fica o quadril. O calcanhar da direita fica o quadril gira. O quadril gira. O quadril. Tá? Não deixa sair para fora, não sai para fora, não. Kiyaku Hanmi. Ichi. Isso. Isso. Ok. Kiyaku Hanmi. Gira a máxima cintura sem abrir o quadril para fora. Ichi. A parte interna do pé da frente, a borda, ela tem que estar grudada. A parte da tendência que você vai fazer é a próxima é levantar. Não deixa. Gruda. Tá? A próxima não grude, cintura lateral. Aí, Mai Kiage, Shichi, Hachi, Zenmi. Aqui é Zenmi. De frente. De frente. O Soku Kiago, tá? Kiago Juki.
so que a pessoa contar da paz. Transforme que a cambie e. Isso. Chute e soco. Zen-mi. Ichi. Mi. Ok. Kia, agora, hami, nesse curso, quando tem a técnica, tá? De hamai assim, ó. De moroteu que assim, ó. Tá? Pode estar assim, não dá para ninguém fazer assim. Moroteu. Tem que estar grudado. Tá? Então, a base do Zen Budistage aí é um pouquinho mais estreita. Ok? E depois daqui, fazendo isso, é a mesma base com o cacarejo ali chutou o pé. Na força de na cama, o sentido estudou muito, tá? E algum detalhe, tá? Se nós não analisarmos, não estudarmos, o kata fica sendo tudo igual. É, cada kata tem alguns movimentos que vai ter que ser usado. Nós vamos usar lá o kata intermediário para cima. Se não compreender, se começar a fazer kata repetindo em cima desconhecimento, tá? Do estudo na força da causa, isso não tem validade nenhuma. Vai ficar 30 anos, vai continuar com o e vai executar os patentes de verdade que é. Vai, Ichi, Moroteu, o quê? Isso. Nesse caso, a esquerda, o braço esquerdo, o Kamae é igual ao né? Se puxar um pouquinho, fica do chutou o pé. Não é o que falei, não, né? Então, você não sei o que falou. Ichi. E da Pará, Hami. Isso. Shi. Go. Cuidado com um soco. Um soco, deslocamento. Alguns estão andando com a perna aberta ou não. Tá? Nós temos que vir para cá. Eu sei que todos estão andando para cá. A minha perna está aqui, não quero passar a perna aberta. Tá? Eu tenho que transformar, né? Tá, transformar. Vem, depois, aí um soco. Um soco é deslocamento. É. Primeiro, vem. Depois, te liga. Aí, Xi. E amém. Calma. E assumir. Direita, esquerda, como entrou. Vai descansar. Esquerda. Mas, tudo é bonito, bom, eu sei. Ramiz é mim que é do mais. Judiando o corpo e não compreendo em qual situação tem que usar a extorsão, a cintura, que há a mesa ali. Ok? Aí pronto. Então confunda que há o suki com que há a mesa. Que há o que se fala. Sou o contrário da fé. Só aí. Percebe? Não que há a mesa. Aí pronto. Mais uma vez. Reanimando, enfatizando, objetivo e cintura para baixo. E oi? Tem a vida. Calma aí. Quando começa, esquerda e direita. Aí. Isso! Nissan! Chi! Gorro! Chi! Hachi! Ko! Ryu! Ichi! Ai! Ni! Hau! I! O! Tipo assim, essa na onda.
fazer isso, até chegar no final, reprovado, olha que é reprovado, para mim é reprovado. Mas quando eu começava a analisar, mesmo assim, mesmo situação do outro, a pessoa fazendo errado, ué, mas por que um fez assim para aprovar, o outro fez assim e foi reprovado, aprovado, reprovado. Assim que tá. Para ver se ele desce. Aí eu me disse a casa assim, eu falei, por que você reprovou aqui? Errou sim, mano. Errou sim. Tá, mas você está preocupado muito com participar, sim, né? E é verdade. Numa situação de defesa pessoal, a parte de cima é instintiva. Ou é da gancho, ou é de uma ação. Tá? O problema é no órgão de perigo, é você controlar uma base de defesa pessoal, uma base, como da cintura. Aí depois do outro lado, depois, aí pediu, tá, no segundo grau, o bolo sem seda, então você tem que colocar a provar e provar, no deslocamento, mas você está provando, como você sabe se cada candidato está reprovado ou aprovado? Você não está separando, você está avaliando todo um pote. O candidato para o segundo grau tem que saber andar, o candidato para o segundo grau tem que saber se está seguro. Aí depois, por isso que eu comecei a entender que um bom cara técnico, um bom aluno começa a ser feito de baixo para cima, então de cima para baixo. Não adianta ter força, né? É técnico se a base se tiver uma compreensão da cintura, direção, a pulso, não sei o que trocamento, ou giro. Entende? Então, tem que ficar forçando essa receita. Lógico, precisamos sim, treinar a parte de cima. Mas, por exemplo, às vezes, dá tanto tempo para dar movimento, não sei o que, isso, aquilo. E aí embaixo, sempre dá lado errado, todo zelo errado, joelho, tá? Tem que cuidar disso. Tá? Cintura, tá? Ótimo, mas, lógico, vamos treinar tudo. Tornozelo, joelho, quadril, ombro e assim. Melhor é demais, nós não podemos esquecer a raiva. Segundo o Sagrado Sensei, é a nossa cultura. Por isso que talvez tenha uma diferença. Essa pergunta é uma parte de dificuldade estudar e esquece a parte técnica. Tá? Se consegue coordenar o quadril, você tem que guardar a ponte, esse é o mesmo. Ok. Aí, frente a frente. Otagami. Vamos ficar tudo duas linhas aqui, duas linhas. Aqui, aqui, acerta. Isso. Duas linhas, duas linhas. Isso. Duas linhas. Linha. Ai, Otagami. E palmo com o ideia. Chega um pouco mais devagar. Isso, tá bom? Ok. Diga isso. Agora, a partir de agora, intercalo. As duas, as duas. Ah, isso. Pronto. Pronto, ótimo. Aí, o grupo está de costas. O grupo está de costas, aí, recorde. Calma aí. E ponto com o comitê. E ponto com o comitê. E com o comitê. Jordan Oresumi. Só e com o comitê. Tá? Não fica tão longe assim. Jordan Oresumi. Sair em diagonal. E tiro. Ali o quê? Jordan ali o comitê. Jordan Kiakumi. Sam. Na ordem. Calma aí. Joga o olho. Ichi. Ni. Calma aí. Joga o olho. Hoje nós vamos sair para o lado errado. Hoje. Para acompanhar o tema do treino, tá? Hoje vamos ser trabalhado. Faça o seu torneio para dentro. E tiro. Yame, que é o seu tiro? Yame. Calma aí.
1 2 Now Só o encontro entre a filha que eu dou agora, o encontro entre que está sendo treinado lá no outro estado, o encontro entre que está treinando no outro país, o encontro entre essa parte é que vamos dizer é ter um padrão, tá? Igual que ia chorar. Tá? Que é uma situação, tá? Aleatoriamente, não estou avisando, tá? Ele tocou o quê? O padrão é para fora. Hoje eu estou pedindo, tá? Porque eu vou aproveitar o timão e pão para acompanhar o tema que foi colocado, né? De guerra, ok? Você vai colocar uma calma aí. Esse é a área de preparante. Eu dou um coisa aqui, saindo do lado certo, para fora. Aí eu tenho que dizer que a velocidade. Cuidado com a distância, ok? Até se for mais para onde vai se plantar, e se for mais para cá, vamos lá. Aplantar, então que ajuda. Cheio! Já tinha que ficar para lá, começar a ir, tinha que ficar lá. Isso! E a meia? A maé? Deixa eu dar uma coisa aqui. E tchê, sem sucesso. E rame, sem conforto, de orar. Isso. Que há que zuki, salmo. E amém. Aí, camaré, tchuda, dois zuki. E tchê. Isso, sai pra dentro hoje. Tchuda, vamos lá. Aí, que há que zuki, e amém. Camaré. Chico tá com o colégio de Ichi Ni Yabe. Hai, botagão. Ok. Hai, agora vamos time. Defesa por ataque. Pessoal que está dentro do bloco pra cá. Amaê. É igual o Katai. Não vai precisar perder o que eu dou aí. Aí, o time é Jordan, aí o que é Jackson, Jordan, o que é ataque? Esse! Mãe! Aí! Ei! Aí, Jordan, o que é? Thank you.
Aqui no
Firma. Firma. O pé dele não vai deixar. Aí, como eu estou aqui, tá? Não preciso de tanta força fazer duas coisas. Eu preciso de saber. Controle as técnicas. Aprenda a respeitar o companheiro com você. Todo treinamento frente a frente é colaborativo. É respeitar o companheiro. Tá? As técnicas vão ser assim, mas tenha uma noção de perigo. É a mesma coisa colocar uma criança que está aprendendo a entrar no sol, começar a caminhar, colocar na frente uma escada. Quem vai fazer isso? Com certeza, a criança vai cair. E aqui mesmo, pela experiência que o senhor tem, ele fica, vai ser engraçado ele cair. Já, é lógico que ele vai cair. Ele não está nem esperando. Ok? Faça com cuidado. É isso que eu quero dizer. Aí, vamos lá. Começa de novo. Direita na frente, esquerda na frente. Esquerda na frente. Aí. Ichi. Ni. San. Shi. Isso, cuidado. Aí, Yamé. Parece que eu estou aí no parede. Não gostou de levar uma coisa de novo? Thank you.
É como nós treinamos movimentação de frente para trás em função da função técnica de saber movimentar. É a mesma técnica que nós temos em todos os canais de giro. Mais uma vez? Pegou? Aí, compreendo. Aí, outra turma. Calma aí. Chuta com isso aqui. Aí, soltou o quê? Para dentro. E tira. Isso. Calma. Agora, no lugar que acusou aqui, Maurashi entre Jodan. Um soco. Estamos aqui, ó. Um soco é fácil. Tá? A intensidade, Maurashi entre junto. Amém. Tom. Tá? Um soco. Um soco fácil. Entra. Tá? Perto. Não vejo acima do joelho. Tá? A articulação deve ser na articulação, assim, assim, aí o seu, a força, depois desse que vai, e ao mesmo tempo, ok? É a ambiente, ou a ambiente, ou o fulminante. Depende da mãe da companhia. Aí, ite, entre, marchemos juntos. Aqui junto, junto, é oi, isso, oi, oi. É, quando esse grau fica melhor, quando esse grau. Isso, vai entrar com esse grau. E amém. Outro lugar, não é risagueiro, não é joelhada, um soco. É deslocando em intensidade, tá? Ou fundo orgânico. Os santinhos estão muito curtos. Calma aí. Vai. Soltou o quê? Ixi, amém. Aí, junto com uma machine, né? Um soco. E... Aí, e amém. Junto na ponta. O mesmo lado. Oi, isso. Vamos lá. Aí, devagar, direto. Ichi. Não deixou. É mal assim. Entra junto, batendo. E a perna com força. Aí, calma aí. Vai. Ichi. Aí. Entrar em santidade, a hangue de cidade.
Dati ou Fundo Dati? Junto com o Malachete. Isso. Por dentro. Isso. Tem que fazer o final do Ramirez. A meia lua. Isso para fora. Na Ita. Amaê. Aí. Jura. Ije. I. Isso. E já vai fora. Amaê. O cotovelo é do mesmo lado que é o passe. É aqui agora. Vai. Ichi. Ni. Aí. Aí, calma aí. Como defesa pessoal, tem que sair mais natural. A dificuldade está sendo em um soco, em trocamento. Você não conseguiu entender a centralidade da base, a ninguém ou os profundidades. Aí, calma aí. Aí, Ichi. Vamos. Aí. Isso, é o passe. Dá um passe e faz o coxo para fora. A sua coxa para fora. Aê, para a gente desestabilizar ele. Aê. Aê. Xixi! Aê! Mati! Aê, mal cheio. Calma aí. Por isso que no Natal, tá? Depois que tirou uma perna, tem um lugar certo para pôr a perna. Tá? Se eu faço o marinheiro, eu tenho que ter riacho e colocar o lugar certo. Não pode ser equivadade, não pode ser boa, eu tenho que ter uma noção. Aqui é a mesma coisa, tá? Aqui é a noção. Vai dizer que eu não posso fazer isso aqui, vai errar, ó, no pé, então. Você está fazendo isso, ó. Eu não falei nada mais que isso. Eu vou numa técnica de meia lua, então já sei aonde colocar o meu pé, tá? Porque muito. A lei coloca errada, sem errado, isso tem força não. Tá? Igual a técnica de judô também, né? É só no caçado, a alavanca funciona de uma forma natural. Não é porque é errado, porque é diferente, não. Ó, para você. Ah, vai, valeu. Um soco, passo. Deslocamento. Calma aí. Aí. Ixi! Aí! E a lua, achei. Aí, tchau. Calma aí. Cheio. Hachi.
Tio. Tio. Ok. Aí, subiu. Já entrou. Nossa Senhora. É, depende das técnicas, tá? Sem curiosidade nessa posição, ele fica muito tá? Ninguém nessa sessão, ninguém tem força para sustentar ou para cá, não tem força e base de curiosidade agora sim. Para trás ele tem força tá? E para frente tem essa força aqui, então a pessoa não tem, isso é o que eu falo, tá? Tem que ter força para frente também. Tá? Que baratinho. Isso. A força lateral tá? Ele tem força e diagonal ele não tem força, ele não tem parte de guardagem, não tem força, tá? Para trás tem que ser, depende da vitória, você não conseguiu, às vezes, igual que precisa de sumo, você não consegue mexer, tá? É sempre em diagonal, ok? Sobre o corpo dos dados também. Tá? Para frente ele estaria jogando para trás andar, agora em diagonal, pula, ok? Tá. Exemplo de dados. Vocês treinaram, tá? Mesmo por dentro, ok? Eu posso fazer a mesma técnica, um, tá? Agora, eu posso fazer a mesma técnica. Não isso aqui. Eu não consigo. É mais fácil ganhar, tá? Aqui no judo, no cara até isso. É contra a mão. É o mais embustado. E vocês fizeram, e nós fizemos. Nós fizemos nessa direção, tá? No diagonal, puxamos o diagonal para trás, um outro ponto. Ok? Nossa, aqui. Sabe cair, né? Sabe cair. Vinte, 21, 22,
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4 e 5. Na ordem. E amém. É isso aí. Tá? É, de onde? Guine, Reassandão, anda junto. Tá? De onde? Reassandão e Guine, que trabalha junto, anda junto. É, não adianta só treinar de onde? Se desconhece alguns movimentos do Guine. Tá? Não adianta conhecer de onde ele, se não sabe a origem, tá? Onde foi criado, treinado alguns movimentos, segue ele. Sai, vamos lá então. E oi? Guine? Guine! Esse J aí é de Dion também, viu? Aí, vamos aí. Recua para a esquerda, igual a Dion. Igual a Dion. Faça o dedão baralho em cima do Zenco. O dedão baralho em cima do Zenco. E tire. Ok. Isso quer dizer que o tio dele tem que preparar, hein? Não sei não. Tá? Cruza. É a início. Cruza. Igual a Rea Sandão. É, ninguém vai Rea Sandão assim, né? E te. E. Alguém faz assim. Ninguém faz. É ombro. Ombro. Não, ombro. Ombro. É. Vai com espanha. Contração é contrato e espanha. Aí. Mande o quê? O que está em cima é a esquerda, tá? Então mande o quê para a esquerda? Que está para lá e para a esquerda. Concurso para a direita. E tira. Isso. Ok. Transfere jogo do calcanhar, né? Em cima do jogo do antepédio. Mande o quê para o coração? Toda essa passada aqui precisa de reação. Está começando a ficar pequeno o movimento. Isso. Aí, Gion. Gion. Ok? Essa parte do Gion aqui. Essa. Torce, né? O quadril tem que entrar. Rígido. Calma aí. A gente tem. Aí, Giona. Aí é o quê? Ichi. Chuda oizuki. Ni. Jonan aqui é o quê? Que é a segunda parte do Gion. Tá? Esquerda, Kamae. Esquerda, Kamae. Rikite. E um soco. Passagem. Giro. Oizuki-san. Isso. Gedambarai. Gedambarai. Não pode abrir a cintura agora, hein? A cintura. Vamos falar, né? Estamos aqui, junto. Aqui não pode fazer isso, ó. Mostrar aqui, ó. Nós estamos aqui, ó. Vou para cá, fazer isso, ó. Ixi, a cintura. Não, não pode fazer aqui. Tá? Tem que trazer o quadril e girar a cintura ao contrário. Amigo. Aí, vamos lá. Não larga a perna. Essa aí é a passagem de reação. Chite. Na Kayama Sensei coloca Shuto. O Kazaki Sensei e a Kuro Sensei Tensho. Ok? Eu. E as caras Tensho. Se fizer Shuto o quê? É bem-vindo. Aí vamos lá. Ichi. Volta. Mas. Tá? Isso não muda. O problema é como sai, né? Não pode sair assim, nenhum nem outro, tá? Eu tenho que fechar, igual de reação, não, tudo bem. Eu tenho que fechar, esse fechou, outro chutou. Aí ninguém faz reação assim, né? Aí não pode, não dá nem pra. Tem que direcionar, levantar,
Chi va da ce? Omru. Direcționa, da? Cintura omru. Vineau? Yes. Hai. E însamnăm, giau, gini, angajul. Hai, ici. Toși, toși, toși. Mai e? Toși, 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 semi. Aí, I. O chuto. O chuto. Chuto. É, circular. Circular, né? Circular. Circular. O, esse chuto tem que ter o. Vibracionado no ombro. E deixou o ombro e a palma na mão. E a mulher, viu? Né? Tudo duro. Ok? Aí, sam. Ok. Aí, chi. Kakewake. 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 Do rei é sana. Ichi, ni. Rei é sana. Kakewake. Ninguém faz assim, ó. Ichi, kakewake. Rei é sana. Ninguém treina anos e anos assim, ó. Ah, desculpa. Assim é errado. Não, teremos anos por inglês. Anos. Aqui o ato. Não pode dizer, não. Lusa. Aí, mais que águia, tinha lá no mundo de it e vá. Que águia o que? São. A direita vai ficar em cima dos ângulos. E outra coisa, que dá para ir para dentro, vamos fazer por fora, hein? Dá pra perceber. Aí, chi. Vai, vai. Pom, pom, pom. Pom, pom. Não presta. Aí. Aqui o ate. Giu. Mai kiage. Giu dan zuzuki. Ich, ichi. Kiage zuki. Sam. Isso. A técnica do mandi o que? De dan giu dan. Tudo, chi. Aí, próximo é igual a Gion. Protege. Vai, vai. Protege. Os. Vai, ichi. Protege. Isso. Ni. Isso. Gion, ele protege, pega. Mas é só proteção. São. Tá testando. Che. Volta. Calma aí. Isso. Na cabeça você fala, né? Estuda esse movimento. Glória Santa. É soco. Esse movimento tem que ser estudado. Tá? Ele fala só. Ele só fala. Ichi! Para cuidar. Aí depois no outro livro assim. O aluno tem que ser assim. Se é mão aberta. Se é mão aberta aqui. Ou é. Taisho. Ou Teshuto. Tá? Ou no T. Ou tá Teshuto. Quando fala raio, é aqui. Chicame é aqui, tá? É chicame pegar, raio, ou. Agora, quando ele está chutou, é na articulação. Sim. De novo. As defesas de chutou, tá? É na região distal do antebraço. Chicame também. Tá? Agora, está até chutou, solta. Solta. Isso, não é que não, solta. É na articulação, vamos brincar na articulação, ok? Então aqui ele coloca, tá até chutou, hein? Tá até chutou. É doce. É, bom, então. O sani, calma. Aí, calma, é hambi. Tá até chutou, a minha vai dar soco com a esquerda, é, com a esquerda. Desculpa, com a direita. Bloqueia, não. Mentira. Rebaixa. Ele bloqueou.
Iap zuc, ici. Aí. O que suci? I. O que suci quando é uma técnica que é junto com ataque e defesa. Vai dizer. Mare chiaco. Mare chiaco. E chiaco zuc. Chichi. Volta. Fica. É, a mão direita, a mão esquerda sobre o posto. Isso. Estende bem a direita. Fica. Não é eu que estou falando, não. É o que o ataque está falando. É Mai Tiago. O chute é para cima. Tá? O chute é para cima. E não assim, ó. O pé lá na frente, a canela passando a mão. Aí, nessa condição, Mai Tiago. Chuta e cai lá atrás. E tira. Vamos lá, isso, muito bom. Ni, mai, kiage, isso. San, isso. Tem que fechar bem o joelho, valeu? Ichi, isso. Aí, san, é isso, ok? Aí, calma aí, de novo, tá, deixa o bloco. Começa de novo. Bloqueou a saída. So, chudan, kiage, zuki. Um contra-ataque direto. Ichi. Só que o adversário defendeu. O adversário defendeu. Eu vou dar um jogo. Aí esse exame aqui, ó, é o que suki, tá? É igual do doente, só que ele chuta. Eu vou dar soco, ele vai dar soco no céu, ele pegou. Pronto? Isso. Aí é o que suki. Aí. Isso. Isso. Pronto. Nós estamos falando, então o adversário está perto. Tudo isso quando você pensa, nessa questão é mais, por isso que é mais que água. Tudo isso que você defendeu, a condição nesse pequeno está. Agora, o recurso é um chute ascendente. Aí, e depois que abre o chico! Isso, ok? Aí, continua o cartão, parado, onde o quê? Isso! Isso. Para a próxima cena. Isso. Aí volta. De novo. Sobre. Isso.
Tá certo, na câmera sensei, volta, volta esquerda, né? Yame. Ok, de novo. Amaya. Heian sandal. Heian sandal. Aí. Isso. Yame. Volta esquerda, sandal. Heian sandal, volta esquerda. Direita. Então vamos para a direita. Aí, calma aí. Não deixem, tá? Descantei, sai, Reão. Reão, Dion, Gine, anda junto. Venha sandar. Yame. Yasumi. É, Dion. Amaé, final. Dion, Dion, Dion. Yame. Isso. Ok. Fala de novo. Reão sandar. É importante. Aí. Gini, Gion, que tem seu cuidado. Gini e Gini tem seu cuidado. Aí a Guto Sensei, o Kataku Sensei, fala assim: todos estão certos, todos. A única em você, todos. E a Guto Sensei, eu acho que na coisa que dizer também, já que é metade do Gion, metade do Gini, ou seja, seria a. Nessa passada aqui, ó, essa não já entrou. Então, na conta, e aí você se pega. Puxa a direita e a esquerda. Certo? Tá? Não tem problema nenhum, você puxar a esquerda só. O que não pode é puxar só a direita. Ok? É, se puxou a direita, a esquerda. Ok? O que não pode é fazer o que não está. Está comendo e não está sabendo quem foi o cozinho. Isso é o problema, né? Aí, vamos lá, Dini de novo. Tá certo. Entendi. Vai dizer que quer ter para puxar direito e esquerda. Só que é. Só que é. Então, dá para te dar uma olhada. O cara quer te dar uma olhada. Mas ele faz um tempo que eu converso de outra. Segue de outra. Só. A história do Catar, até 65, recente, 65, alguém mais novo que eu, é, quando os universitários começaram a ter os eventos, né, de Xiai, Xiai dos primeiros comitês, não faz Xiai, Xiai comitê, Xiai Catar. A Xiai comitê, Xiai comitê. Então, quando tinha encontro de universitários, assim, encontro de Caixuco, algumas universidades estavam levando, é, tipo assim, desvantagem, sei, e começou, sabe, a apresentar um pouquinho, a partir de 65, alguns catar saiu do padrão na canhão e do Funapon Sensei. Ou seja, do padrão dos antigos professores, do antigo professor, é isso que eu estou falando, o catar de Sensei, ou sabe, Sensei, esse pessoal já não sei. 65. Rapaz, 65, um novo instrutor, com a ideia de competição, contrariando todo, né, o Funapon Sensei, mas eles tiveram cuidado, então tem algumas mudanças. Agora, é diferente da escola do Kanazawa Sensei, tá? Com uma questão política, uma questão técnica para nós que interessa, eu tive a oportunidade de conhecer o Kanazawa Sensei, não chegamos mesmo, tá? Tem que funcionar. Mas ele, quando saiu da linha do Nakayama Sensei, ele mudou o nome, da constatar, acrescentou algumas técnicas, tá? Que nem o Jinin, ele mantém o movimento do Jion, ele mantém, tá? Aí já é, seja o caminho que tem. Quando faz um Jion, Jion assim, não é? Isso, aquela, a técnica me favorece. Agora, Gini, Gini, é estranho fazer isso. É, dedo funcional, esquerda. É natural, ó. O que está em cima, descer. Na do canal, faz o contrário. Eu coloco, funciona dentro do mundo, aí dentro funciona, mas ele não gosta. Tá? Entendeu? Sim, doutor, mas tem seu nome para questionar, está errado ou certo. Se você ver, ele funciona também. Só que tem um percurso a mais para fazer. É um monte de texto.
Ok? Porque tem, depois dessa parte que é a parte observada, né, nessa parte aqui, ó, aí quando fizemos isso, ele faz para a direita, aí ele direita. Para a direita, ele falou tio aqui para a direita. E nós fazemos para a esquerda. Tá? Vai, vamos lá então? Isso. E é a questão do teixor. E oi? Vai. Giri. Giri. Calma aí. Ok. E dá uma varada em cima da direita. Isso. Isso. Mande o quê? Descendo à esquerda. Giri. Isso. Mande o quê? Rotação. E toda aquela torção da cintura, ali o quê? Giri. Pois o que? São! De novo com o centro, aqui o que? Iti! Pois o que? São! E dá baixo! Cuidado com o quadril que foi explicado. Olha a manobra que tem choro. Iti! Parou! Isso! Ni! Parou! São! Isso! Aê! Vai, vai, vai! Aí! Aqui o aqui! Pode ser?
afrouxa, está marcando. Afrouxa. Já marca. Dentro, manter do tempo, vou dar a mudar de ontem. Aí tem a gente abrir o tempo para cá, são 10 de ataque e 20 de ataque. Então, não é errado ficar com a mão aberta. É, não pode ficar criado. Na mesa fechada, só fechar com a mão aberta. Entendeu? Não sabe. Não pode ficar mais, para você. Reiam Godão. Aí naquela gente faz Tex andando, pancho e faz aí faz estudante não está entendendo esse calma é, ele nunca lutou. Pão, calma aí. Ele coloca isso é um golpe, isso é um calma aí. Isso é um golpe. Não pode. Então, está saindo na hora. Ok? Os outros estão na grande marca dele. O estudante não entender. Se pensar que só alguém está puxando. Toda vez que surge, forte, profundeza. Segura. Segura. Para mim, sai de todo. Eu tenho que fazer isso de segurar. Isso é defender o solo. Esse monte de cima. Já não está no show. Pão de camaia. O campo do show, após o golpe do camaia. É que a vez segurou. Então, essa vez segurou, começa a fazer com um convento com mais. Tá? Nunca, se fizer, é lógico, segurou, nunca. Para que serve isso? Para isso mesmo. Ok? Mas no catar é limpo. Igual a gente andando. É livre, eu levanto, eu aplico. Eu levanto, aplico. Você levanta o joelho. Você não define. No bunkai, aí você define. No gente andando. Quando eu desenho, só o gente andando. Eu levanto, sobe. Sobe, chuta. Sobe, defende. Sobe. A maior posição do joelho que está lá em cima. Continue lá catar, subir um pouco. Entende? Exame de matéria, exame de conteúdo, exame de água. Conteúdo, conteúdo. Esse de matéria exame 1. Exame de água. Alguns, mas deixa. Não. Tá? É conteúdo que exame o quê? Vai atacar. Não é que eu defendi e quando lá. Eu defendi, levanta a capisão de alto. Eu não posso ser assim. Isso é aquele que monta faixa laranja com a verde. Eu te ouvir, pisando de alto. É matéria pisando com a faixa laranja, verde para roxo. Não é em si só isso, não. Por que é isso? Na luta, funciona ou não funciona? Mas no é para ser conhecimento mecânico da terra. Bom, é assim, o cara tem assim. Quanto mais pergunto, é melhor. Até hoje eu não sei responder tudo. Estou treinando, estou estudando. Ok? Tá bom, né?
Raimu. Dojo-kun. Dojo-kun. Esforçar a formação do caráter. Esforçar a formação do caráter. Fidelidade para converter o caminho da razão. Fidelidade para converter o caminho da razão. Criar em tudo esforço. Criar em tudo esforço. Respeitar acima de tudo. Respeitar acima de tudo. Manter a espírito de direção. Manter a espírito de direção. Ou essa cerimônia final. Por favor.